na vida de vocês. Bom dia, gente! Cada geração nos deixou um legado, uma experiência que corre aqui nas nossas veias. Os nossos antepassados se esforçaram, lutaram, né? Então, quantas lutas não travaram, quantas experiências eles passaram, quantas vitórias conquistaram, tudo para que nós possamos estar aqui e para que a gente desfrute uma vida melhor. Então, quantas lutas não foram travadas lá atrás para que a gente fosse liberto aqui nessa existência, de alguma forma, de alguma maneira. E mesmo assim, a gente ainda continua preso a muitas amarras. Então, em honra aos nossos antepassados, a todos aqueles que se esforçaram para que a gente tivesse uma vida melhor hoje, então que a gente honre a nossa vida plenamente, que a gente viva com orgulho, com gratidão e que possamos fazer coisas grandiosas também, para que deixe, né, um novo legado para os nossos filhos, nossos netos. Isso é uma grande corrente que vai passando de geração em geração, se a gente perceber. E essa corrente que a gente está arrastando, que seja cada vez mais próspera, mais cheia de luz. Não seja uma corrente de trevas que vá aprisionando cada vez mais pessoas, mas sim uma corrente de luz, onde cada um que vá, está nesse presente, neste momento, neste instante, viva honrando cada segundo com o melhor de si, o melhor trabalho, a melhor maneira de servir o outro, a melhor forma que você puder ser através do seu serviço à humanidade. Então, transforme realmente isso num legado que possa passar para os seus filhos, para os seus netos, e que essa geração seja de luz. Então, dê esse presente aos seus antepassados, que até hoje vive com certeza, né, te guiando em forma de amor, de força, te protegendo, querendo, né, e torcendo para sua vitória aqui também. Então, não vamos nos deixar derrotar pela angústia, pela tristeza, pelos pesares, e sim erguer a cabeça e saber que se muita gente lutou lá atrás para que eu estivesse vivo aqui, a minha mãe, né, teve a coragem de me gerar, me criar, me abençoar, né, com a vida. Ela não me tirou do útero, assim como a mãe dela também teve essa coragem, né? Minha avó teve 21 filhos. E olha que guerreira que ela foi. 21 e não tirou nenhum, gente. Nenhum. Né? Faleceram 7, mas depois que já estavam fora do útero, depois que já tinham nascido por doenças, por outros motivos. E mesmo assim, ali criou 14 filhos. Olha só que grande guerreira. Então, o que eu posso dizer, né, de mulheres assim, que vêm de uma geração forte? Então, eu tenho que honrar também essa vida e dizer, nossa, vale a pena, porque tanta gente lutou por mim, eu tenho que fazer o meu melhor aqui e agora, da melhor forma que eu posso. Então, além do trabalho de casa, no meu lar, meu trabalho nas minhas empresas, o meu trabalho aqui, né, passando essa mensagem para você, dizendo, faça o seu melhor, os seus antepassados terão orgulho de você, e mais ainda, deixe esse legado de luz para os seus filhos e seus netos. Muita luz mesmo na vida de vocês. Um grande beijo. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo.